noi siamo i tenores di Bitti, Mialino Pira, e proveniamo appunto da Bitti, che è un piccolo centro della Sardegna che conserva gelosamente questa tradizione millenaria di canto chiamata canto a tenore. E questo è un canto che appunto si è tramandato di generazione in generazione. Tremila anni. È un canto arcaico, polifonia arcaica. Isso é o que está se movendo. Aí vocês vão desmoralizar o desenvolvimento da monodia cristã. Exato. E lá só tem música vocal, não tem nada de instrumento, de onde eles vivem, Bitti. Olha, a gente já ouviu coisa nesse mundo que Deus não sabe, mas nunca ouviu uma coisa dessa. Miliana tu satrota, miliana tu satrota, prosa desses pujo um sucar, culano e jubejo um sucar, andara conta. Esse tipo de harmonia é para o homem eterno. Não há o drama da morte ali. Eu, na verdade, saí do mundo civilizado e entrei no mundo redondo do mito, o mundo onde não tem progresso. Vamos fazer o seguinte, a gente vai indo até o gás das pessoas. A gente tem bom senso para sacar. Te passo o que fez hoje, tchau. Olha, a impressão é que é muito fácil, porque o pessoal é muito bom, os músicos são fantásticos e eles estão com um espírito de cooperação que é o essencial para esse tipo de trabalho, né? Olha, a gente tem coisas maravilhosas que já aconteceram, ideias novas que surgiram do que a gente tinha programado. A Bilha já estava cantando uma música nova que os italianos conheciam. Fizemos uma canção espanhola com os italianos, os tenores, que ficou super legal e entrou gaita de foles. E aí as pessoas foram entrando e não estava nada programado isso. Então foi muito legal. Acho que isso faz parte do projeto também, ter um certo grau de improviso. Falar, puxa vida, que bonito que tá. Vamos
Aqui, o que eles acharam bacana, e aí é o desafio deles, é vir ao Brasil fazer isso. Porque o Brasil é um país que a música é muito respeitada. Todo mundo quer vir ao Brasil para tocar. O caminho não foi fazer uma orquestra, o caminho foi o espírito permitir que a orquestra se fizesse. É isso aí. Eu brinco assim, que a gente aqui não toca música, a gente toca músico. Que é mais divertido do que tocar música. Nossa!